No vídeo de hoje, você vai descobrir a estratégia certa para desenvolver um time de alto desempenho que vai te fazer faturar muito mais no final do mês. Se você está pronto para ser um líder de alto desempenho, fica até o final desse vídeo, porque eu vou te mostrar exatamente tudo que você aplica para dominar o teu setor comercial. Agora, se você está no início dessa jornada e você percebe que tem muita oportunidade de otimização e melhoria dentro da tua estrutura comercial, eu dou um treinamento ao vivo às terças-feiras, onde eu vou mostrar exatamente como é que você estrutura um time de vendas campeão. Porque se você não tem estrutura, por mais que você treine, não adianta você treinar uma equipe que está desencaixada com a tua estratégia comercial. Para você garantir a tua vaga nesse treinamento gratuito, eu vou deixar ele fixado no primeiro comentário. Vai lá, se inscreve, guarda a sua vaga e eu vou estar ao vivo contigo te dando um passo a passo definitivo para você nunca mais reclamar que tá difícil bater meta. É muito comum grandes empresas me contratarem para dar treinamento para suas equipes comerciais. Qual que é o primeiro passo que eu faço quando vou assumir um novo time de vendas ou quando eu vou treinar uma estrutura? Já fiz isso com empresas como Movidas, Tetra Pak, Fotos, Pipe Drive e muitas outras. Antes de você entrar na sala de aula com o time de vendas, você precisa identificar quais são os principais gaps. Onde que o teu time está errando? Será que é durante o rapport? Será que é no fato de ser consultivo? A equipe está muito focada em falar de produto ou falar de preço? Até vamos fazer o seguinte, comenta aqui embaixo. Qual é o maior desafio da tua estrutura comercial? Comentando, eu vou gravar um vídeo especificamente para resolver cada um dos desafios de vocês. Aproveitando que você desceu para comentar, já deixa sua curtida. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora. Marca no sininho para você ser notificado. Lembra, resultado eu não controlo. Mas como é que eu faço para controlar o meu resultado? Eu preciso treinar mais, aprender mais. O que te separa da vida dos teus sonhos ou do resultado dos teus sonhos é o teu conhecimento. Quanto mais você estuda, quanto mais você se prepara, mais longe você chega. Por isso, se inscrever no canal e marcar o sininho toda vez que eu lançar um conteúdo novo, você vai receber de primeira mão e isso garante que você vai ser o melhor do seu mercado. Primeiro ponto que eu faço quando eu vou analisar uma estrutura comercial. Como está o funil de vendas? Qualidade do dado, ciclo de venda, taxa de conversão. Quais são as etapas que estão sendo eficientes e quais são as etapas que estão sendo ineficientes? Tem duas coisas que eu gosto de observar dentro do funil. Primeiro ponto de atenção. Da etapa de proposta pra frente, o teu funil tem que ter uma taxa de conversão superior a 50%. Segundo ponto de atenção. As primeiras duas etapas precisam ter taxas de conversão menor. Por quê? Eu elimino mais as oportunidades no início do atendimento e converto mais no final. Quando uma empresa não tem um bom processo de vendas ou quando o time não é consultivo, o que os vendedores fazem? Avança a oportunidade da primeira etapa até a última e perde todo mundo na última etapa. Beleza. Com essa análise, eu já tenho duas fotografias. Pontos fortes do meu time e pontos fracos. Com base nos pontos fracos, agora eu vou listar quais são os conhecimentos que meu time não tem. O que está faltando? Rapport? Ser consultivo? Spin selling? Quais são as disciplinas e os conhecimentos que eu preciso estimular dentro de um treinamento para o meu time? Beleza, vamos partir para o próximo passo. Agora chegou o momento de eu personalizar o treinamento. Existem três tipos de treinamento que eu dou dentro de um setor comercial. Primeiro tipo de treinamento, treinamento teórico. Vou ensinar um conceito. Quando a gente ensina adultos, diferente de ensinar a criança, a gente tem que fazer algo que seja muito cativante, que seja prático e que faça com que o adulto consiga fixar a informação. Uma criança, pelo fato dela ter menos informação, ela consegue absorver e salvar a informação com muito mais eficiência do que um cérebro de um adulto. Por isso, se eu não colocar atividades práticas, os adultos não guardam essa informação. Beleza, identifiquei que o desafio do meu time é ser consultivo. Eu uso, para ensinar venda consultiva, uma ferramenta muito útil chamada Sales Model Canvas. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino a usar o Sales Model Canvas, mas basicamente é um canvas onde a gente usa post-it e o time trabalha num brainstorm para definir quais perguntas eu faço para o meu cliente por etapa. Pelo fato do time construir esse processo, eles ficam muito mais engajados. Eles refletem. Cara, durante a conexão, quais perguntas eu faço? Durante o diagnóstico, quais perguntas eu faço? Quando apresenta uma proposta, quais perguntas eu faço? E assim você cria um método construído pelo teu time com as principais perguntas. Outra facilidade que o Sales Model Canvas traz é que, como muitos vendedores participam da construção, você vai pegar o melhor de cada vendedor e consolidar tudo isso num único método, criando um padrão que todos podem seguir. Segundo tipo de treinamento, treinamento prático. Fiz o treinamento teórico, expliquei o que é o spin selling, expliquei o que é rapport, expliquei o que é linguagem corporal, expliquei padrão mental e execução, agora a gente precisa colocar em prática. Esse segundo tipo de treinamento, a simulação, ele também é conhecido como role play, que significa simular, né? Role play é como se fosse um jogo de fazer de conta. Um dos vendedores finge ser o vendedor, o outro vendedor finge ser o cliente. E eles vão discutir e simular um caso real, preferencialmente algum cliente que eles atenderam no passado. O vendedor vai seguir o processo construído e o cliente vai tornar cada vez mais difícil a execução do processo. Os demais participantes assistem o roleplay e anotam pontos de melhoria e oportunidade. Quando ele vê um colega cometendo um erro, muitas vezes ele está vendo o seu erro sendo reproduzido. Ao final da simulação, cada membro que participou da dinâmica vai dar um feedback, dizendo, eu acho que você pode melhorar nisso, eu acho que você tinha que ter sido mais consultivo, eu acho que faltou rapport. Quando ele deu essa informação, você poderia ter feito essa implicação. Com isso, você coloca em campo. Mas só que quanto mais eu treino, mesmo sendo uma simulação, melhor o teu time vai desempenhar durante a execução prática. Terceiro e último tipo de treinamento, que exige aí um pouco mais de personalização e tecnologia,
dia é a revisão da execução. Eu gosto muito de um documentário do Kobe Bryant. O repórter pergunta pro Kobe: Kobe, é verdade que você assiste todos os seus jogos? You watch almost every game over or certain games? All of them. Every game you watch? Every game. We're watching the start of the game. Oh my gosh. To the end of the game. And not like the TV feed. The layup line, the timeouts. Oh my gosh. Yeah. Rewinding, stopping, fast forward, rewinding, slow motion. Nessa etapa, o que a gente tem que fazer? Eu tenho que criar primeiro a cultura de gravar todas as reuniões do meu time de vendas. Thiago, eu não tenho como gravar. Tem duas opções. Você pode gravar no próprio Hangout ou você pode gravar no teu celular. Aqui na Growth, a gente usa uma plataforma chamada Meet Rocks. A Meet Rocks é uma inteligência artificial que transcreve as chamadas dos vendedores. E nela, eu consigo ver todas as reuniões. Lá dentro, você vai conseguir entender quem falou mais, quem falou menos, oportunidade de melhoria, se teve erro de português, se teve momentos que o vendedor desconectou e o que é fundamental você fazer com a tua operação comercial. Pegar uma reunião boa e uma reunião ruim do teu vendedor e mostrar quais são as oportunidades de melhoria. Se você é vendedor, você tem que fazer igual o Kobe Bryant. Você tem que reassistir as suas reuniões. Com papel e caneta do lado e anotando onde que eu posso melhorar. Nossa, eu fiquei inseguro aqui. Por que eu fiquei inseguro? Faltou me preparar, faltou pesquisar, faltou estudar. Ih, rapaz, aqui eu não consegui fazer rapport direito. Treinamento e simulação de rapport. Sobre esse mercado eu sei muito pouco. Quanto mais você se assiste, melhor você fica. Quanto mais você treina, melhor você fica. Além desses treinamentos, uma prática muito boa para executar com o seu time de venda é a cultura do one-on-one. One-on-one é a sua arma secreta para você conseguir motivar o teu time e colocar ele na direção. Durante o one-on-one, eu divido em dois tipos de one-on-one. Primeiro one-on-one técnico. Cara, vamos revisar onde estão as suas oportunidades. Eu vou corrigir individualmente onde o meu vendedor está errando. Segundo tipo de one-on-one de carreira. Conversa de carreira é a maneira mais eficiente para você engajar a sua equipe. Onde você quer chegar? Qual que é a sua meta? Pode ser uma meta pessoal, do tipo, quero comprar minha casa. Ah, quero fazer um MBA. Ah, eu quero me formar numa outra faculdade. Carreira, onde que o seu time quer chegar? Lembra, resultado eu não controlo. Eu controlo apenas a execução. Certa vez, um vendedor do meu time estava dando muito desconto e ele tinha a pior margem da equipe. Eu dei a seguinte atividade para ele. Vamos fazer o seguinte? Eu quero que você estude esse livro. Seu cliente pode pagar mais. Eu quero que você prepare um treinamento pro time com os principais pontos que você aprendeu e eu quero que você faça um roleplay de negociação dentro desse treinamento. Você tem 30 dias para fazer. Ele leu o livro. Ele resumiu e ele se preparou. Daquele momento pra frente, ele passou a ser o vendedor que dava menos desconto. Então, toda vez que você encontrar um ponto fraco, crie um plano de ação pra corrigir. Ah, meu vendedor não entende muito bem de uma indústria, tipo a indústria de tecnologia. Quais são os principais podcasts de tecnologia? Meu vendedor não tá sabendo criar urgência. Vai ler gatilhos mentais e dar um treinamento pro time sobre gatilhos mentais, em especial escassez e urgência. Então, pra cada problema que você identifica, você dá um plano de ação. A maior parte dos meus planos de ação, eles têm uma combinação entre estudo, execução, prática e aplicação de treinamento. Eu vou te falar que a melhor maneira de aprender é você ensinar. Então, quando a pessoa treina para dar um treinamento, ela treina muito mais do que ela treinaria simplesmente para absorver um conhecimento. Eu não vou para a academia simplesmente para ficar mais forte. Também quero ficar mais forte, mas se eu parar de ir para a academia, eu perco o desempenho. A todo momento, eu estou treinando para aumentar o meu desempenho. É muito importante você criar uma cultura de feedback contínuo. Não adianta você ver que um vendedor está perdendo uma oportunidade, está se atrasando para uma venda, está sendo desorganizado, se você não der o feedback transparente para ele. Recentemente, eu participei de uma reunião com um dos meus closers. Durante essa reunião, o meu vendedor foi apresentar uma proposta padrão. Só que durante o diagnóstico, eu percebi que aquele cliente tinha uma dor muito mais de pós-venda do que de vendas. E o fato de ele ter ido com a proposta padrão fez o cliente no final desconectar. O que eu fiz? Eu falei, velho, esse é um grande contrato. Você tá indo no piloto automático e existe uma oportunidade real de você executar de uma maneira melhor. Então assim, cara, preste atenção nisso. Para de ligar o piloto automático e repetir o mesmo script. Começa a personalizar e prestar mais atenção no cliente. De primeira, as pessoas nunca gostam de um feedback 100% sincero. E parte do fato nossa sociedade não ser 100% transparente é por conta da aceitação social. Ninguém gosta de pessoas sinceras demais. Mas se você quer o melhor pro teu time, se você quer desenvolver a tua equipe, você tem que mostrar para eles onde que eles estão indo bem e onde que eles estão indo mal. Esse feedback sincero vai ajudar tanto eles a potencializarem os seus pontos fortes, quanto corrigir os seus pontos fracos. Agora, o que você não pode? Criar uma cultura de que fala mal da pessoa nas costas dela. Você tem que falar na frente. Deixar muito claro, olha, se você quer ficar bom, é para lá. Se a pessoa ficar chateada, talvez seja um ponto de atenção que ela não deveria estar na tua equipe. Não adianta. Eu só tenho espaço no meu time de vendas para pessoas que querem ser alta performance. Ah, eu quero ser mais ou menos. Eu vejo vendas como algo temporário. Desculpa, não é na Growth Machine que você vai trabalhar. A cultura do aprendizado tem que ser algo que você estimula frequentemente na tua estrutura. Algumas coisas que eu faço, tá, pra mostrar essa cultura. Primeiro, durante o intervalo, durante o almoço, a gente trabalha presencialmente aqui, tá? Então, durante o almoço, eu fico lendo no espaço comum. Mais do que eu estar lendo, eu quero que eles vejam que eu estou lendo, porque assim eu tô sendo um exemplo e uma referência. Você tem que entender que a melhor maneira de liderar é liderar pelo exemplo. As pessoas prestam pouco atenção no que você fala, mas elas prestam muita atenção no que você faz. Eu mostro pra ele que eu estou lendo. Segundo, eu
sempre compartilho um podcast relevante, um artigo legal, algo que eu aprendi e que fez a diferença. Por quê? Porque dessa forma você vai estar incentivando a tua equipe a buscar esse conhecimento. Clube do Livro. É muito interessante você criar um Clube do Livro dentro da tua empresa. Cara, pega 30 minutos de qualquer dia da semana e coloca uma discussão sobre um livro específico que tem a ver com vendas ou com um tema que a sua empresa participa. Dessa forma, você está criando uma cultura de aprendizado. Terceiro, cara, podcast desafio de aprendizado. Vamos botar aqui um desafio? Eu quero saber quem vai ser o melhor em negociação. Quais são os conteúdos que existem sobre negociação? E o tempo inteiro puxando a barra para cima. Reconhecendo quem está estudando mais, quem está indo mais longe, premiando. O que é a cultura? Cultura são os valores e comportamentos de uma sociedade. Se para a tua empresa você quer vender mais, quer bater meta com facilidade, quer ter um time que entrega performance e previsibilidade, duas coisas. Primeiro, cria a cultura de aprendizado e valoriza as pessoas que estudam, que aprendem mais. Segundo, não perde meu treinamento de terça-feira às 19 horas, que está fixado no primeiro comentário desse vídeo. Agora, o que a gente precisa entender? Qual que é o grande objetivo da comissão e das campanhas? Colocar o incentivo certo no lugar certo. A sua comissão tem que ser algo que faça com que o vendedor performe da maneira como você gostaria. Por exemplo, muitos empreendedores reclamam que o time dá muito desconto. Se o teu time dá muito desconto, quer ver eles pararem? Coloca que quem dá desconto tem menos comissão. Quem estuda mais tem premiação. Quem está no topo do ranking ganha viagem. Você tem que fazer, criar incentivos que façam as pessoas se comportar da maneira como você gostaria. O que é compensação ou comissionamento? Colocar um incentivo certo no lugar certo. Por exemplo, nesse momento a minha empresa está focada em aumentar a base de clientes. Quem trouxer mais contratos no mês ganha um bônus mais alto. Não, nesse momento a minha empresa está preparando para ser comprada e eu preciso ter mais margem. Quem tiver as melhores margens negociadas ganha mais premiação. Ah não, nesse momento eu quero entrar no mercado de grandes empresas. Quem fechar os maiores contratos ganha mais dinheiro. E assim sucessivamente. O que você tem que pensar? Quanto mais eu comissionar ou compensar os meus vendedores e o meu time por um comportamento que eu valorizo, mais longe a minha empresa vai. Agora, além disso, você já deve ter visto, eu vou até pedir para o editor colocar um vídeo, todo mundo que fecha uma venda dentro da Growth Machine faz duas coisas. Toca o tambor. Tocou o tambor, todo mundo aplaude. O que é isso? Reconhecimento emocional. Cara, pensa aí, qual foi a última vez que você foi aplaudido? Quando que todo mundo comemorou algo por você? Pois é, quando eu crio essa cultura, eu faço com que o cara que fecha a venda se torne um popstar, se torne um artista. Quem vende na Growth é artista. Eu vejo algumas empresas colocar o sino, colocar o tambor, colocar uma buzina, só que a pessoa toca a buzina e todo mundo olha feio. Não, mano. Tocou a buzina, é festa, é comemoração. Aqui é um time só e todos nós estamos olhando pro crescimento da empresa. Outra coisa é você ter um ranking. Eu vejo duas coisas legais. Ter um ranking, tá? Mostrando quem tá em primeiro, quem tá em segundo, quem tá em terceiro. Reconhecer quem tá no topo e ter premiação. Existem vários modelos de premiação. Existe um modelo que as empresas americanas fazem muito que eles chamam de Inner Circle, né? Que é o quê? Ah, ganha viagem para o Havaí, ganha Rolex, ganha presentes de alto valor. Quanto mais incentivos você colocar em vendas, maior vai ser a performance do teu time. Lembra que você usa isso para criar cultura. Consolidando tudo que eu falei. Não tem jeito. Quer ter um time que bate meta? Tem que investir em treinamento e capacitação. Separe primeiro, faça um bom diagnóstico, entendendo onde estão os desafios da sua operação e quais são as melhores oportunidades de aprendizado. Construa treinamento que separa entre treinamento teórico, treinamento prático e revisão do que está sendo executado. Não esquece que a grande arma de um gestor é o coach e o one-on-one individual. Lembra que o comissionamento e a compensação tem que ser um incentivo para fazer o seu time se comportar como você gostaria. E sempre reconheça financeiramente, mas não esquece que o reconhecimento emocional, a premiação, a salva de palmas, sempre é muito importante. Eu não controlo o resultado, mas cada um tem um resultado que tolera. Se você quer ir para o próximo nível, parabéns, você está no lugar certo.